como é que funciona aqui o Paraíso de Ouro? Pronto, isto é um espaço concebido para eventos, casamentos, batizados, festas. Pronto, onde hoje está a decorrer uma festa dessas, uma festa temática, em que uma atração principal temos um que enroscas e azeite estacionados. Tentamos promover de vez em quando umas festas temáticas e um certo requinte, um certo glamour, acompanhado de DJs, animações, animadoras. Para também dinamizar um pouco a casa, promover, dinamizar, pronto, basicamente é isso. Porquê a escolha do Kim Roscas e do Zé Castanhense para hoje? Simplesmente porque eles são uma dupla de sucesso nacional. Como é que está a correr esta noite? Acho que vai ser uma noite maravilhosa, o pessoal está todo com um espírito muito animado, está a correr tudo muito bem. Esta festa está a correr bem, para uma iniciativa destas, como trazer este grupo excelente que vem cá hoje, melhor do que isto pode correr. Linda, está muito boa, o ambiente está agradável, está tudo a correr às mil maravilhas. Até agora daqui do Paraíso de Ouro. Olha, acho que o Paraíso de Ouro é um país muito diferente, porque podia ser um paraíso de qualquer, mas é aqui. Eu gosto muito. É este. Portanto, o meu paraíso hoje é este. Muito obrigado. Boa noite. Tem umas belas vistas, bonitas, assim ali para baixo. A temperatura está ameana. É bonito, é bonito. É bonito. Estás a dizer que a menina é bonita. Quer dizer, a menina está a fazer uma entrevista. Estás a meter com ela? Não me parece. Eu estava a falar de Lamego, foi o que perguntaste, não foi? Bonita. Eu perguntaste para dizer, é bonita. Mas a miúda não é bonita? Ai, mas não é Lamego. Chama-te Lamego? Não. Por onde é que vocês têm andado ultimamente? Olha, eu por acaso há bocadinho estive no Porto, amanhã estive em Lisboa. Olha, para onde é que temos andado? Temos andado um pouco pelo país todo e pelo mundo também, onde há portugueses. Estamos a pensar agora a fazer uma excursão até Marte. E o que é que está planeado para essa excursão? Olha, está planeado comer, de beber e... cinco moças e de vez em quando parar para verter águas. Vocês acham que ao fim destes anos todos ainda têm piada junto do público? As piadas vão renovando cada vez que o tempo passa? Sabes que piadas há sempre, vai acontecendo, as coisas vão acontecendo no cotidiano, dá para a gente ir fazendo sempre umas piadas e tal. Mas isso, as pessoas gostam, é assim, não sei, mas acho que gostam, mas tens que contar sobre. As pessoas agora riem-se para vocês ou de vocês? As pessoas riem-se de nós, ainda bem, porque esse é o nosso trabalho, é porque estamos aqui, e para nós também. Mas já tivemos sorrisos que aquilo valha-me Deus. Que eu até mandei à minha madrinha, que ela é dentista. Jesus, valha-me Deus. Queres exemplificar um sorriso desse? Não, eu tenho de distância. Mas há pessoas que não têm. Pessoas que lhe falta ali uma ponte, não é? E é preciso... Planos daqui para a frente. Olha, planos. Estou a pensar, se calhar, enquanto... O copo. Então, olha, planos, continuamos a fazer o Nogal de São João. O Pedro também faz os sketches também connosco. O programa continua sempre, aos sábados. O Pedro agora está a fazer um programa que é o Futebol ao Vivo. Ao sábado à noite, a partir das... Das notícias. É a seguir às notícias, deve ser às 9. Eu tinha aí. 8, 9.
canta, ele dança, ele representa, ele faz magia, senhores. Magia. Portanto, vejam e continuamos com o nosso projeto. Wipeout, que é um programa do Mestre B, Wipeout. Um convite para toda a gente vir cá conhecer o Paraíso de Ouro e para vos continuar a acompanhar. Ora, nem mais. A gente... Digam ao patrão para fazer cá no verão, que a gente só vem no inverno. Pois, é que isto a gente não tem piscina. Isto vai ser aqui uma festa que eu vou colocar. Ajuda a piscina. Isto é para entrar o fresco, não é? Alguma coisa que querem dizer em especial para mais noite? Vá, sejam felizes, saúde para todos. Sejam felizes. Obrigado. Me chamas? Lídia, olha, muito gosto. Já agora, Lídia, e tu? Estás a gostar de castar? Imenso. É? Imenso quanto? Sim, imenso. Tipo, muito. Se tivesses de dizer às pessoas para virem cá, o que é que lhes dirias? Para virem cá e sempre que apanharem carroscas e estacionassem, venham mais depressa aí.